Tá tudo microfonado. Dói meu ouvidinho. Onde fica o ouvidinho da ponta? Eu não sei, não tem um espelho. Prédio de São Paulo é tudo sujo, não faz mais reflexo. E hoje estamos aqui mais uma vez novamente, rapaziada. Estamos hoje com o nosso grande amigo, o Pombarinho. Não sou seu amigo, cara. Só tô aqui José. Porque o saco ainda não me chamou. Um dia talvez você tenha uma oportunidade lá. Talvez. Me chama, mas, saco. Mas calma, você quer começar lá no topo. Começa um pouquinho mais de baixo. Tem o Du aí, ó. Nem fodei no meu barco. Aquele nariz é muito grande. É sua prima, aquele aquífero do caralho. Bom, Pombarinho, o que a gente vai fazer hoje? O que a fumetada mais gosta? De fumar! E elas gostam do quê na hora de fumar? E sai fumaça, porque brasileiro não tá nem aí pro gosto. Mas pra sair fumaça, a gente tem que estar em que condição? Ah, meu parceiro, tem que estar top. Perfeito! E hoje eu vou mostrar como se faz aquele roche, o roche perfeito. Eu não tenho capacidade. Ah, eu tenho. Eu quero ver. Então bora lá, o que a gente precisa pra começar a fazer o roche, Pombarinho? Precisamos do roche. Do roche? Obviamente. Tem que ser qual? É óbvio que é pró. Ah, bom. A gente vai pegar o nosso fumo, nosso tabaco. Aqui, ó, um garfinho, porque tem que ter o nosso fumo, nosso tabaco. Você vai pegar com jeitinho aqui, ó, um pouquinho de tabaquinho. Até encher aqui, ó. Ó, pá, tá ligado? Não. Você vai arrumando, vai aqui, ó, tranquilinho, arrumando até você encher tudo aqui, demorou? Não. Depois que você fizer tudo isso, a produção já deixou pronto aqui pra gente, olha aqui. Espalhou certinho com o garfinho. O que que você vai fazer depois? Não sei. Vai dar uma certa acentuada aqui com a seda que vem no alumínio. Você vai pegar a porra da seda aqui, ó. Você vai cuidadosamente colocar aqui em cima, assim, ó. Cuidadosamente e ajeitar o tabaco pra ficar todo igual dentro do roche, tá ligado? Nossa. Depois que você fizer tudo certinho, bonitinho, a produção ainda não tá preparada aqui. Produção incompetente! Vai pra Rede Record! Parece aqueles dementes do cachorro! Mano, tá com a cara do Daço isso aí, hein? Não, pra mim tá parecendo uma foto. Você paga, mandei bem. Não tem um que salva! Opa, produção tá certinho aqui. Show! Depois você vai tirar aqui tranquilamente. Vai estar tudo bonitinho aqui, ó. Tudo igualzinho. Show. Depois você vai fazer o quê? Não sei. Vamos pegar uma folha de alumínio, é óbvio, pra esticar a folha. Cara, lado brilhante, sempre para baixo. Por quê? Eu não sei, sempre me falaram isso. Uma vez eu ouvi falar que solta toxinas esse lado aqui. Você é uma toxina e tá solto, igual o brioquinho do seu pai. Tá cutucando meu olho aqui, cara! Eu não consigo! Vai lá! Recuperar o seu canal! Logo depois de você arrumar ajeitadinho o seu tabaco, você vai pegar a folha de alumínio e vai esticar ela aqui em cima, tá? Só colocar aqui assim, e aí você dá uma esticada bacana pra depois você fazer a furação. Nossa produção deixou uma aqui certa pra gente. Por favor, o furador. O furo, você tem que fazer um furinho aqui assim, ó. Ó, tá sentindo? No cantinho, indo até o final. Sacou? Fazer os furos aqui, tá ligado? Cuidadosamente. A produção já tem uma furada aqui pra gente, olha aqui. Olha lá. Depois que você furar, você sela ele bacaninha. E aqui seu roche já tá pronto, cara. Então aqui tá o roche perfeito, Pomba. Posso te chamar de Pomba? Não. Tá bom. Logo depois de tudo isso, você vai colocar três peças de carvão formando um triângulo. Olha aqui, olha lá, olha lá. Entendeu? Formando um triângulo. Mas nossa produção já tem um carvão aceso aqui, por favor, produção. E voa! O nosso roche perfeito está pronto! Porra! Por que que esse roche é perfeito? Sabe explicar pra eles, Pombarinho? Não. Então, agora que você, que a produção colocou pra nosco aqui... Puta merda. Então, bora lá pra degustação do roche perfeito. Bora! Hora do show, porra! Puta, que susto, meu parceiro! É, produção, deixa eu cozinhar direito, caralho! Agora eu vou falar o porquê que eu fiz essa merda. Fala! Você viu o roche perfeito que eu fiz? Vi. Ele é diferente de outros? Não. Porque não existe o roche perfeito. Move it, get out the way, get out the... Nossa, cara! Que merda, hein? Todo esse rodeio só pra falar isso. Porque um... Vai lá, escreve o roche perfeito, o roche que mais sai fumaça, a furação que mais sai fumaça, e dá 1 milhão de visualização, porra! É claro que se você colocar muito tabaco, vai queimar muito, tipo, se você colocar lá encostando no alumínio, vai ficar uma bosta. É claro que se você deixar o carvão muito tempo cozinhando, vai ficar uma bosta, se deixar pouco tempo, não vai acender.
Tem tudo uma questão, mas é tudo uma coisa tão simples. Não existe a mágica de você fazer a merda de um roche, porra. O que vai importar pra você na sessão, cara, é o seu... é o tabaco principal, o carvão. Na verdade, tudo importa. Caralho, você é uma grande ambulância de inconsistência, meu parceiro. É tudo um conjunto. Se você fizer tudo certo, não tem como dar errado, porque tá tudo certo. É verdade. Porra, eu duvido você fazer um narga. Na verdade, já vi muita gente falando, meu narga não carbura. Porra, a culpa não é do Arguile, filha da puta. Ele não é um Opala. Porra, então é isso, rapaziada. Ficamos aqui mais uma vez novamente. Espero que vocês tenham gostado. Pra quem não gostou, foda-se. Mas deixa o like. Ou dislike, o algoritmo é o mesmo. Quer dizer, às vezes não. E temos cupom de desconto aqui, Pomarinho! Porra, a gente tem cupom de desconto do Narguilê. A gente tem cupom de desconto da Hera. A gente tem cupom de desconto da Ruka Dealer. Temos cupom de desconto da Clã de Ruka. E temos cupom de desconto do site do Tio Bob, meu irmão. Puta que pariu. É cupom de desconto pra caralho. Usa os cupom. Fala tchau, pessoal. Ah, vamos se fuder. Bota a roupa. Vem aí. Coisa melhor que esta merda! Eu preferia fazer uma colonoscopia com um cano de PVC e uma GoPro, meu parceiro! Prefere gravar na...